Oi gente, tô aqui pra mais esse vídeo. E hoje, gente, eu vou fazer um vídeo que eu nunca fiz aqui no canal. Eu vou gastar esse frasco todinho, gente. Sabe o que é todinho? Até acabar. E ele é até pequenininho, né? Olha aí, gente. Eu não sei muito bem o que é, mas aqui em cima tá escrito ácido grigólico, máscara facial. Mas não é aquelas máscaras, gente, pra arrancar, né? Não sei, só sei que eu vou colocar todinho na minha cara. E ele, gente, ele é assim, ó. Vou mostrar pra vocês como é que ele é. Presta atenção, olha, ó. Ele é tipo igual uma cola, né? E eu vou logo começar passando. Ai, meu Deus. Então, bora lá, gente, que já tá pingando tudo aqui. E eu vou usar tudo. Sabe o que é tudo? É tudo mesmo. E assim, meu Deus, tá muito gelado. Eu vou usar tudo. Então, vamos lá passar. Meu pai. Gente, não sei. Isso daqui, na verdade, foi uma mulher que deu pra minha mãe. Deu um bocado, ainda tem um bocado ali. Ai, tá escorrendo. Deu um bocado pra ela, gente, pra passar nas olheiras. Mas eu não sei se isso também serve pra isso, mas com certeza, gente, serve. E ó, é muito, gente, muito mesmo, que eu tô sentindo minha cara escorrendo tudo. Agora eu vou espalhar aqui pra vocês. Gente, eu voltei, tô aqui espalhando, gente, não dá pra vocês verem, mas tá muito, tipo, o cheiro dele é muito bom, olha. Vê se vocês conseguem ver, tá bem molhadinho, sabe? Sim, ó. Tá, gente, muito melequento. Ó, acho que colocando assim dá pra ver mais ou menos, né? Tá muito estranho. E olha que ainda nem acabou, tá? Isso ainda é a metade. Gente, juro, só isso daqui já tá bom, mas não é nem a metade, ainda falta tudo isso. Então bora lá colocar comigo, gente. Eita, que tá até escorregando o negócio. Tão liso que minha mão tá. Olha aí. Gente, tá muito difícil. Eu vou limpar minha mão. Gente, já limpei minha mão, limpei o vidro. Gente, juro, deu vontade de tirar isso com a toalha, mas não posso. Então vamos lá. Porque eu já passei e tenho que terminar. E ainda tem aqui, parece que não tem. Parece que não tem, mas tem sim. Olha aí, gente, ó, muito. Minha cara vai ficar lisa, com certeza. Gente, eu não sei o que aconteceu, mas aqui a gota caiu. Ó, só pra vocês verem, parece uma lágrima. Gente, olha como já tá o frasco todo amassado. Olha como tá minha cara. Meu Deus. Eu vou colocar mais... Ah! Tá muito gelado. Sabe, parece que eu tô chorando. Tá me dando vontade de chorar, gente, porque assim, tá escorrendo no nariz. Ai, tá coçando. Ai, gente. Desculpa, mas eu tô lagrimando. Eu vou ter que espalhar isso, senão eu não vou aguentar. Gente, voltei. Eu acho que já dá pra ver, né? A diferença. Minha cara está toda brilhante, gente. Olha aqui. Olha aqui. Se vocês verem assim, dá pra ver. Meu Deus. O que eu fui inventar? Mas agora que eu comecei, eu tenho que terminar. Gente, eu vou terminar de esvaziar tudo e volto com vocês, senão o vídeo vai ficar muito longo. Gente, voltei e eu tô pensando. Será se isso vai prejudicar minha pele, gente? Olha. Porque assim, não é apropriado para essas loucuras que eu tô fazendo, mas tô fazendo isso por vocês. Então já deixa o seu like e se inscreve, hein? Não vou deixar o seu humilhado assim. Então vou espalhar aqui. Ai, meu Deus. Gente, voltei, espalhei tudo, olha. Ó, aqui no grau dá pra ver que minha cara tá bem lisa. E já acabou o frasco, ó. Assim eu espero, né? Olha, meu Deus, ainda tem. Mas, gente, ó, acho que essa era a última gota. Porque, assim, eu usei todas as minhas forças. Mas foi isso, gente. Acabou e ficou assim. Minha cara toda melecada, gente. Estou sendo humilhada. Mas, se você gostou, deixa o like, se inscreve aqui embaixo e comenta alguma coisa. Se você assistiu até o final, comenta máscara facial. Comenta aqui. E, gente, se você não tiver gostado, deixa pelo menos um likezinho aí, né? Pra me ajudar. E é isso. Um beijo, meus amores. Tchau. Até o próximo vídeo.